E aí galera, tudo bom com vocês? Tô com o Edson aqui novamente. Agora galera, ó pra aí, ó. Olha aí, agora sim o projeto tá top. Agora vamos trocar uma ideia aqui. Rapaz, o Edson já veio de longe, meu amigo, de longe. O grave já ia tremendo aqui as coisas. Eu falei, pronto, é o Edson já chegando aí. O Edson gosta dessas bagaceiras aí. Então, vamos conversar um pouquinho, vou mostrar pra vocês um pouquinho do projeto aqui. Que o Edson foi o seguinte, né? Quando o Edson veio pela primeira vez, já com o projeto pronto, ele não tinha nenhuma bateria, galera. Só tinha a bateria do motor lá. Eu falei, ó Edson, bote bateria. O bicho botou logo duas. Eu vou mostrar aqui o projeto todo pra vocês antes de começar a regular, né? E mostrar algumas músicas aí. Não sei se ele preparou aqui a seleção de música. Mais ou menos. Mas de todo jeito o pendrive dele é 1000 vezes melhor que o meu. O meu pendrive é uma bosta. Vamos lá, vou mostrar aqui o som. Olha aí galera, vamos ver o material aqui. Pode desligar lá o carro pra não ficar ligado, né? Daqui a pouco a gente liga de novo. Vamos mostrar aqui pra vocês, galera. Ó, Vulcano. Vamos começar aqui pelo projeto. É a Vulcano 3.8 desse modelo novo, ok? De 15 polegadas. O projeto todo aí é do Nicola Caixas, tudo. Tanto de grave, tanto de médio. Aqui é um médio da JBL de 400 RMS. Um a 405 e um ST 400. Tá aí, ó. Bicho bonito, cara. Sinceramente, a JBL acertou. Pra vocês aí que não conhecem a caixa, olha a bichona aí. Tá bom? Vou mostrar. Agora o top mesmo é lá dentro. Olha aí, ó. Delay, né? Delay. Vamos lá, galera. Vamos fazer o seguinte. Ele botou duas baterias aqui de caminhão, ok? Ficou bem organizado. Caralho, quase que não sai. Bem organizado, tá bom? Olha, bacana. Como é que funciona aqui? Ele fez um barramento aqui dentro, não foi, Edson? Tem um barramento. Tem um barramento que é o seguinte. Tá vendo o fio aqui de 50 milímetros para o 5000. Sai os fios daqui e vai lá pro barramento, distribui pros módulos. O cara ficou muito organizado, velho. Na moral, velho. E é um som independente, né? Se ele quiser desmontar tudo aqui e botar na sala da casa dele, bota. Ok? Toca do mesmo jeito. Toca do mesmo jeito. Isso aqui é industrial, né? É uma parada industrial aqui. É o, como é que se chama? Conector industrial. Tomada industrial. Tomada industrial. Tá vendo? Quero ver perder aí. Vem um cabo 16 da bateria do carro. Do carro de lá, né? Vem um cabo 16 do cofre. Cabo 16. E alimenta. Aí ele alimenta as duas baterias e das baterias vai pro barramento. Vai pro barramento, né? O barramento vai por módulo. Bacana. Então aqui ele botou o PX2, um voltímetrozinho. Isso aqui é o que? É a chavezinha do LED. Ó galera, o massa é isso aqui, galera. Ó o LED. Meu amigo, ficou muito organizado. Eu vou te falar, velho. Eu acho assim. E olha, galera, é tudo ele que faz. Foi tudo ele que fez, entendeu? Tanto instalação, tanto esse projeto aqui do painel de módulos. Aqui ele se invocou, comprou logo duas baterias, porque eu falei que só tinha uma, que era do cofre, ok? Então é isso aí, a gente vai ligar, vou dar uma regulada e vou mostrar pra vocês como é o sistema, tá bom? Só o grave. Tô regulando o grave, galera. Tô botando aqui 50 Hz até 180, ok? Mas eu vi que o comportamento tá melhor. Eu botava em 55. Aí eu tava querendo um pouco mais de sub, né? Mas eu vi que o comportamento ficou melhor em até 160, ok? Mas tá aí. Vamos testar um pancadão aqui agora. Libera con la papaya. Segurou em mim. É só o grave, galera. Aí eu soltou mais o grave. Liberei mais um pouquinho o limite. Eu gosto do grave torando, velho. Libera con la papaya. Só o grave. E aí, galera, top, né? Ué, olha agora, só tem pra lá. Libera con la papaya. Muito grave.
O grave vai longe. Galera, é o seguinte, se vocês estão escutando alguma distorçãozinha, essa porta aqui, ó. Eu já falei pra ele que tem que tirar esse, sei lá, botar um tic-tac. Só tiro se ela queimar, quando ela queimar eu tiro. Ah, queimou. Ó, então tá aí, bicho, meu irmão, pronto. Já que a gente regulou, quer saber quanto eu deixei aqui, tá tremendo aqui, o corte? Ó, vamos lá, 50 Hz a 180, 24 dB, BT, ok, o início é de 50, depois termino tudo com LK em todos, ok? Aí vem aqui 200 Hz a 1000 Hz, começa aqui em 900 e termina em 5000, aí vai o tweet em 6.000 para cima, ok? Até 16.000, tudo em 24 LK. Rapaz, ficou massa. Agora, já que a gente regulou, vamos botar música normal pra gente escutar, entendeu? Que eu gosto de regular com música de racha, com música que deixa pelo menos o grave, né? Pelo menos o grave. Como eu regulo o médio, passagem de som, que tem um estralo muito forte, e o grave eu regulo com música de racha. É foda, é foda. Vou ligar agora o som. Olha que fala pro papai o que você quer. Olha, dá uma piscadinha. Central do Som Automotivo. E abre espaço, deixa ela à vontade. Essa garota é foda, expert. E aí, galera, viu aqui, ó, tava em casa, aí escutou o grave, ó, meu irmão, tô mostrando pra ele aqui a bagaceira do som. Fique baby lama, fique baby lama, pra provar que me ama. Fique baby lama. É, mocinho, pra provar que me ama, leva lama, arroz, lábios. Eu nasci, era Gugu da Dá. Dá vontade de gritar. Olho da janela e vejo ao luar, brilho das estrelas de tua sombra. DJ Marcelinho, de Cuiabá, Mato Grosso. Galera, é o seguinte, essas músicas aí, pode ser que vocês não gostem, pode ser que vocês gostem, mas eu tô testando todos os tipos. A ideia do Edson, Todo estilo musical. aí. todo estilo musical pra ver se o desempenho é bom. Aumenta aí, vai. Chama só caixa postal. Eu sou foda, eu sou patrão. Os vizinhos ficam loucos quando eu ligo o paredão. Mas eu sou foda, eu sou patrão. Os vizinhos ficam loucos quando eu ligo o paredão. É isso mesmo, não muda nada, você tá incomodado. Tina tá cheia, e novinha, danadinha, a minha filha. Pronto, galera, eu mandei ele botar funk
porque eu tô ligado que a galera gosta muito de funk, né? Comenta funk, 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 funk. Eu sou... A maioria das amigas da minha ex-mulher olha as amigas da... Se teu hobby é sentar, eu vou te criticar, tá de parabéns, parabéns. Mas preciso de você pro rolê valer, então senta bem, olá, então sai. My name is Léo, vou dar aquele homem no seu cu, Davi. Versão brasileira, Herbert Richards. Chega com esse analfabeta. Vamos ensinar inglês pras bucetas analfabeta. Open the tcheca, vai. Open the tcheca, open the tcheca, vai. Open the tcheca. Ela quer bandear, quer se aventurar onde não é o seu lugar. Quer correr o risco sem medo de apaixonar. Quer bandear, sabe que a loja não só grave. Viver sem compromisso, fazer mais dinheiro pra sustentar o meu vício. Aqui no porta-lua, se vir de maio vou mandar descer do salto. Vai beijar minha boca e ter que acender meu carro. Vai tocar no paredão e as novinhas vão dançar. Ela gosta de dançar. Vai tocar no paredão e as novinhas vão dançar. Mas ela gosta de roçar. Roçar, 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 partículas do meu erro brasante. Toma, fuma, já fumei. Não sei falar que nem viu que eu te passei. Toma, fuma, já fumei. Tô aqui na pracinha com o Edson e o carro tá lá embaixo, vou filmar pra você. Rapaz, chega na qualidade da porra, viu? Bota volume, bota, bota volume, bota, bota volume, bota. Que as novinhas aqui do baile quer ouvir até o talo. Balança, balança o rabo, balança, balança o rabo. Ei, você aí, sarra, sarra aqui, sarra, sarra aqui, sarra, sarra aqui, sarra, sarra aqui. Ei, você aí, sarra. Olha galera, vou encerrar agora aqui o vídeo. Deixa aquele like topado, tá bom? Vou deixar na descrição do vídeo meu Instagram, que eu estou sempre fazendo review lá. O Instagram aqui do Edson e da empresa aqui do Edson, que o Edson trabalha aí. Vamos ajudar o cara, vamos montar aí guarda-roupa, monta tudo, né Edson? Monta até som que eu tô vendo, né? Então é isso aí. O som ficou bacana, eu gostei do grave. Eu gostei do grave assim, um pouco mais longe, entendeu? O grave vai mais longe, tá bom? Porque um alto-falando de 15 tem um grave um pouco seco, tá bom? E essa caixa aí, meu irmão, desempenho de longe eu gostei mais, tá ligado? E outra. Ó, vou deixar também na descrição do vídeo, sai da Premier Shop. Você encontra tudo isso lá, tudo, tá bom? Módulo, tudo, e a gente dá pra fazer um orçamento bacana, tá bom? Vou terminar aqui o vídeo, vou pegar o pendrive do Edson e vou fazer a cópia, que o meu pendrive é uma bosta. Falou? Voltei aqui rapidamente. Se você não deixar a porra do like, tu tá ligado o que eu vou fazer com essa porra aqui, né? Vou tacar na cabeça de cada um aqui dessa porra, vamos? Olha, saveirão aí, ó.